Boa noite, pessoal. Sejam bem-vindos e bem-vindas de volta. Esse é o nosso terceiro dia da maratona Tudo sobre Produção em Áudio, uma iniciativa da EBAC. Gente, tá todo mundo me ouvindo bem? Sempre lembrando vocês de dar um ok aí no chat, se tá tudo certo com o som e com a imagem. E aproveitar e contar pra gente se tem alguém no primeiro dia ou se você já estava nos dois outros dias. E enquanto vocês digitam, eu queria de novo conversar com quem está assistindo a gente pelo YouTube. Você provavelmente não está visualizando esse chat que eu estou falando, porque ele fica disponível somente no site Debate. Então eu convido você a vir assistir aqui pelo site. Assim você consegue participar pelo chat, você consegue pegar links, você consegue mandar perguntas para a EBAC e para o nosso convidado de hoje. E para isso, basta acessar o link que você recebeu por e-mail ao se inscrever, ou então acessar www.ebaconline.com.br/webinars e procurar o nosso evento pelo nome, ok? Para quem ainda não me conhece, quem está chegando hoje pela primeira vez, eu sou a Jéssica Policastro, eu sou atriz e fico com vocês ao longo de todo o evento, mediando essa relação com o convidado. Se vocês tiverem dúvidas sobre isso, sobre a EBAC, podem perguntar que a gente está sempre disponível para responder vocês. E mais para frente, a gente vai ter o nosso momento de passar todas as nossas perguntas para o convidado de hoje. Lembrando que a EBAC é uma escola de arte e tecnologia que oferece cursos de iniciação e especialização nos formatos presencial, online ou híbrido. E o nosso grande diferencial é que não vendemos somente cursos, mas acompanhamos vocês na busca pelos sonhos de uma nova carreira com um time de professores de altíssima qualidade que desenvolvem cursos com conteúdo aprofundado na prática, com conteúdo aprofundado e totalmente focado na prática. A cada módulo que você faz nos nossos cursos, você tem um acompanhamento individualizado dos nossos tutores e tutoras que vão te dando feedback a cada exercício enviado. A gente também trabalha com essas empresas aí, são mais de 40 empresas parceiras. Elas nos oferecem cases reais para os exercícios dos nossos alunos, presenteiam com licenças de uso de software e nos ajudam no desenvolvimento dos cursos. E hoje, o terceiro dia de maratona que você vai participar está relacionado com o nosso curso online Produção de Conteúdo em Áudio, que é desenvolvido para que você se torne um criador de conteúdo para podcasts, audiolivros e audiodramas. Você vai aprender a criar roteiros, diálogos, cenas sonoras com técnicas de pré e pós-produção. Você vai também aprender a comercializar o seu conteúdo e a crescer no mercado de áudio. Então, vamos lá. Eu imagino que quem está aqui tem interesse nessa profissão. E aí, lembra da nossa lista de habilidades? A gente entende que essas habilidades são importantes para se dar bem nessa profissão. E o produtor de conteúdo em áudio é um profissional multifacetado que combina saberes diversos com conhecimentos de edição, software, boa redação. E mais tarde eu vou te contar como é que a EBAC te ajuda a conseguir todas essas habilidades e entrar de fato nessa nova carreira. Antes de chamar o nosso convidado de hoje aqui, queria saber um pouquinho de vocês aí. Eu vi que já tem a Carmen que está aqui comigo desde o primeiro dia. Mas se você já trabalha com produção de conteúdo em áudio, digita um aí no chat. Se você quer migrar, mas ainda não trabalha na área, digita 2. E se você ainda está buscando informações sobre o assunto para se decidir sobre uma nova carreira, coloca 3. Ou se nenhuma dessas opções contempla vocês, conta aí a sua história no chat para a gente conhecer vocês e saber o quanto vocês já estão envolvidos com essa área. Enquanto vocês respondem aí, lembrando as nossas vantagens por vocês estarem participando dessa maratona. A gente ofereceu 3 descontos especiais nessa maratona, um no primeiro dia, um no segundo, e hoje vai ter mais um desconto, um brinde para terminar a carreira e um presente que vai ser entregue hoje para quem ficar com a gente até o final. Já já vou dar mais detalhes sobre tudo isso, mas se você já quiser dar uma espiadinha no item 1, que é a nossa oferta, clica aí no botão vermelho que aparece na tela, garante seu desconto, ele é exclusivo para os participantes de hoje. E a nossa conversa hoje será com o André Palme, que é executivo sênior de Audiotainment, nem sei se estou pronunciando essa palavra certa, depois vou perguntar para ele, e streaming, com mais de 9 anos de experiência em conteúdo digital para a indústria cultural e de entretenimento. Com foco em desenvolvimento de negócios, conteúdo e tecnologia, ele ajuda a espalhar boas histórias para serem ouvidas em fones de ouvido e caixinhas de som. Então, a gente já falou aqui sobre a profissão sound design, sobre conhecimentos técnicos, sobre ferramentas e equipamentos, e hoje a gente vai conversar com o André. Então, espero que esteja todo mundo preparado. Eu vou desmutar aqui o André. André está por aí? Olá, Boa noite, seja bem-vindo. Obrigada tudo por bem? aceitar o convite de debate. Imagina, é um prazer. Vamos lá, vamos começar. A gente já está com uma galerinha aqui no chat, então eu queria
pedir para você se apresentar, André, e contar um pouquinho sobre a sua carreira, sobre o que você faz. Não, tá bom. Bom, eu trabalho com conteúdo digital para essa indústria de entretenimento, indústria cultural, há quase 10 anos. E eu já trabalhei com muitas iniciativas diferentes. Comecei trabalhando com um livro digital, ou seja, aquele livro que é em texto, mas que você lê numa tela. E comecei a trabalhar com audiobooks e com conteúdos em áudio há mais ou menos 5 anos. E há 3 anos eu estou à frente da operação da Storytel no Brasil. A Storytel é uma empresa originalmente sueca. É uma das grandes, um dos grandes aplicativos de áudio no mundo. A gente começou mais ou menos junto com o Spotify, então a gente sempre brinca que a gente é primo do Spotify, porque somos da mesma cidade, começamos mais ou menos junto. Só que o Spotify foi para o caminho da música, a gente foi para o caminho dos livros. Mas a Storytel é um aplicativo que trabalha com histórias em áudio de uma maneira geral. Então a gente usa esse termo de audiotainment, que é entretenimento em áudio, ou áudio. É que em português é uma palavra esquisita de falar áudio entretenimento, uma palavra meio comprida. Então a gente usa essa palavra do audiotainment. Mas nada mais é do que histórias para ouvir, histórias que você pode consumir no fone de ouvido, ou numa caixa de som, ou no viva-voz do seu carro, enfim. Então eu trabalho com esses conteúdos digitais já há bastante tempo. As coisas mudaram muito nos últimos. Eu diria que mudaram muito nos últimos 2 anos, mas nos últimos 10 anos elas são completamente diferentes. Então, a ideia, quando eu conversei com a EBAC para a gente montar esse curso, é justamente mostrar que o áudio, mais do que só entretenimento e informação, ele é cada vez mais profissão também. Existe uma indústria crescendo muito em torno da produção de conteúdo em áudio. E a ideia desse curso é justamente essa: como é que você entra nessa indústria ou como é que você se aperfeiçoa nessa indústria. Maravilhoso, André, maravilhoso. E aí eu queria te perguntar assim, eu acho que a gente sabe por cima, porque a gente sabe o final que chega no nosso ouvido, né? Mas Sim. eu queria te perguntar como é que funciona mais detalhadamente o seu trabalho, assim, à frente da empresa e de maneira geral mesmo. Tá. Bom, o meu trabalho, eu sou o diretor-geral da empresa no Brasil, então eu tenho trabalhos mais divertidos, por exemplo, relacionados aos conteúdos que a gente trabalha, aos narradores com os quais a gente trabalha, mas no meu caso especificamente, eu também tenho trabalhos menos românticos, que é lidar com os advogados, lidar com os contadores, lidar com as questões financeiras. Então, a gente, se eu tivesse que dizer que a gente, se eu tivesse que tentar organizar a gente como um processinho assim, a gente sempre começa na aquisição do conteúdo em áudio, ou do conteúdo que vai ser um conteúdo em áudio. Então a gente trabalha tanto com conteúdos que já existem, então um livro que já foi publicado e a gente vai fazer uma versão em áudio, um roteiro de cinema que a gente vai adaptar para áudio, uma peça de teatro, a gente fez isso com o Ednei Silvestre, que é um autor bem conhecido, repórter, jornalista da Globo. A gente adaptou peça de teatro para áudio. E aí, depois que a gente ou adquiriu ou adaptou esse conteúdo, a gente vai produzir esse conteúdo. Ou seja, aí a gente vai para todo o processo de pré-produção, escolha do casting, quem vai ser a voz ou as vozes desse projeto, qual vai ser o tempo de duração desse projeto, onde a gente vai gravar. A gente tem a Storytel, tem estúdios próprios em São Paulo, mas a gente também trabalha com um monte de parceiros em São Paulo, no Rio, em Brasília, em um monte de cidades no Brasil. Depois que a gente faz essa pré-produção, a gente grava o conteúdo, ou seja, a gente tem alguém em estúdio narrando esse conteúdo. Depois a gente tem todo o processo de pós-produção, de edição, de revisão, de masterização, de fazer capa, de subir isso no aplicativo. Aí a gente tem um terceiro momento que é de comercialização desse conteúdo, ou seja, como é que a gente vai disponibilizar isso para as pessoas. Então, no caso da Storytel, a gente tem um aplicativo que você paga uma assinatura mensal e tem acesso ao catálogo inteiro. A gente sempre faz um paralelo com a Netflix ou com um streaming de vídeo. Assim. Você baixa o aplicativo, paga um valor por mês e pode acessar o catálogo todo. E a gente tem sempre também a parte de marketing, de comunicação, de assessoria de imprensa, como é que a gente divulga, como é que o autor ajuda a divulgar, influenciadores e tudo mais. Então, é quase que uma passada de bastão de um lado para o outro, assim. A gente começa adquirindo, depois a gente produz, depois a gente divulga e comercializa esse conteúdo. E o curso também segue essas partes todas. Como é que você cria ou adapta um conteúdo, depois como é que você comercializa isso, como é que você produz isso e como é que você divulga esse conteúdo em áudio. Eu tinha falado para você que não tinha aluno, né? Mas eu me enganei. Tem uma aluna sua já que já está fazendo o curso, a Carmen. Ah, Ela que já está ótimo. fazendo um curso e está falando que é maravilhoso. Então, Ah, tinha que falado ótimo, para que você que bom. não tinha alunos, mas apareceu uma aluna hoje. Então, vamos Ah, que lá. bom.
Aí, André, minha próxima pergunta para você é bem simples também, mas eu queria te entender um pouquinho quais são as oportunidades de trabalho para as pessoas que trabalham com produção de conteúdo em áudio, assim. Então, por exemplo, a gente, vamos supor, eu fiz o seu curso aqui na Ebate. Eu saí do curso. Qual é as oportunidades que eu tenho de trabalho a partir do momento que eu estou formada nesse assunto? Tá, eu vou tentar resumir, porque realmente eu não estou vendendo peixe melhor do que ele é, mas tem muitas, muitas oportunidades. Porque o que aconteceu? Quando a gente começou 2 anos atrás no Brasil, a Storytel existe há 15 anos, quase 16, mas fora do Brasil, em outros países, a gente está em 25 países. E no Brasil a gente começou 2 anos atrás. Quando a gente começou, a gente basicamente garimpava muitos profissionais, assim, desde os estúdios. Não existiam estúdios de produção de conteúdo em áudio, ainda era uma coisa muito tímida, assim, o podcast estava começando a ganhar toda essa esse tamanho que ele tem hoje. Então era muito difícil achar um narrador ou uma narradora, era muito difícil achar um estúdio que tivesse preparado para produzir conteúdo em áudio. Era muito difícil achar agências de assessoria de imprensa, por exemplo, que trabalhassem conteúdo em áudio. Era muito difícil, todo esse leque de profissionais era muito difícil. Hoje em dia essas coisas mudaram muito. Então, vou tentar resumir o que que eu acho que são as grandes oportunidades em quatro grandes áreas. Tem grandes oportunidades de criação de conteúdo. Ou seja, você pode ser um autor, você pode, ou seja, você vai criar conteúdos para áudio, você pode adaptar conteúdos para áudio. Porque imagina que quando alguém criou um conteúdo para ser um livro, por exemplo, ele criou aquele conteúdo para ele ser lido. Quando você vai gravar em áudio, você às vezes tem que mexer nesse conteúdo, você tem que adaptar ele para ele ser ouvido e não ser lido. Eu sempre digo que toda vez que você está lendo um livro, você já tem um audiobook na sua cabeça, você já tem a voz do personagem, você já tem um ritmo de leitura. Quando você está assistindo um filme ou uma série, você tem ali um audiobook ou um podcast com cenário, com foto, com alguém te dizendo: olha, esse aqui, essa pessoa que apareceu é o personagem João, essa pessoa que apareceu é o personagem Francisco. No áudio você não tem nada disso, você só tem o recurso da voz. Então, tem toda essa possibilidade na criação de conteúdo, na adaptação de conteúdo, e isso vale para roteiristas, editores, revisores, tradutores, designers, por exemplo. Todo conteúdo em áudio precisa de uma capa, precisa de peças de divulgação para redes sociais, por exemplo. Aí a gente tem um leque muito grande também de oportunidades dentro da área de produção mesmo. Porque a gente chama esse curso de produção de conteúdo em áudio, mas a gente não está falando só da parte de produção técnica de som, a gente está falando de como é criar um conteúdo. Mas nessa área de produção tem muitas oportunidades também. Tem muita oportunidade para editor de som, para revisor de som, para técnico de som, para pessoas que querem trabalhar com a voz ou que já trabalham com a voz em outros lugares. Por exemplo, eu sei que você é atriz. A gente trabalha muito com atores e atrizes de teatro. Porque são profissionais que estão muito acostumados a segurarem uma narrativa mais longa, a contar uma história. Então, tem muita oportunidade de voz. Quando a gente começou, 2 anos atrás também, era curioso que a gente tinha que garimpar vozes assim para gravar. E hoje em dia a gente recebe, literalmente, assim, entre 15 e 20 portfólios de voz todos os dias para produzirem com a gente. Não só com a gente, tem muita gente produzindo, tem muitas plataformas produzindo. Spotify está produzindo, tem a YouBook, que é uma outra plataforma, tem a Aurelo. Tem a própria Globo, com o Globoplay, que está começando a produzir conteúdo em áudio, então tem muita gente produzindo. Então tem muita, muita oportunidade nessa parte mais técnica da produção. Aí você tem muita oportunidade também na comercialização de conteúdo. Hoje tem agências que só trabalham comprando e vendendo direitos de conteúdos que vão ser adaptados para áudio, ou que nasceram em áudio e depois são adaptados para outros formatos, por exemplo, uma série, uma novela, um filme, um livro. E que estão se especializando nessa compra e venda do que a gente chama de IP, que são as propriedades intelectuais, são os direitos em cima desses conteúdos. E você tem cada vez mais também muita oportunidade na parte de comunicação e de marketing. Então, tem gente se especializando como assessores de imprensa e PR para trabalhar conteúdos de áudio. Tem muita gente trabalhando com rede social em áudio. Tem muita gente trabalhando como influenciador, divulgando conteúdos em áudio. Então, essas quatro grandes caixinhas, a parte comercial, a parte de produção, a parte de conteúdo mesmo, de criação e adaptação de conteúdo, e essa parte de divulgação, são áreas que têm muita oportunidade. Aí você pode tanto
trabalhar por conta própria, assim, ser um freela, por exemplo, revisando um conteúdo, editando um conteúdo. Você pode, se você quiser ir para um lado mais empreendedor, tem muita gente abrindo agências de podcast, agências de produção de conteúdo, tem muita gente trabalhando nas plataformas, trabalhando como um profissional de marketing, de comunicação, como um autor, tem muita gente trabalhando, por exemplo, como narrador. Então, são realmente áreas, e todas essas áreas estão crescendo, e a gente vê não só da gente, mas da indústria toda, são áreas que estão crescendo muito e o tempo todo, assim. A gente a gente conversa muito com a galera de audiovisual, de cinema, de TV, e eles descobriram no áudio uma possibilidade de fazer muitos projetos. Então, enquanto, não só pela possibilidade de grana, mas também de tempo, enquanto você faz uma série de TV, você faz 3, 4 projetos de áudio. Então, o áudio te permite fazer essa coisa. E aí a gente vê muita gente do audiovisual entrando na produção de conteúdo em áudio. Sim, eu já vi esse movimento também de muita gente do audiovisual indo para produção de conteúdo em áudio, total. E eu queria te perguntar uma coisa. Você disse que já trabalha há um tempo, né, com produção de conteúdo em áudio. E aí você falou, quando eu comecei, quando eu trouxe para o Brasil, era muito difícil, ainda não era muito... E eu queria saber como é que o boom dos podcasts alteraram o seu trabalho, porque rolou um boom, né? A gente percebe que nos últimos anos, assim, explodiu, assim, a coisa dos podcasts, as pessoas ouvem muito, de fato. E aí como isso interferiu no seu trabalho diretamente, assim? Olha, foi, na verdade, muito bom, assim. Quando a gente estava planejando a entrada da Storytel no Brasil, a gente foi atropelado por essa onda do podcast. Isso era uma coisa que não estava acontecendo. Isso foi 2017, 2018. Assim. Podcast já existe há um tempo razoável. Já existiam grandes podcasts, mas ainda não era o que é hoje. Assim. Porque hoje, ontem eu estava também batendo um papo numa live, e a pessoa me perguntou, não, mas o que você diria para alguém que vai entrar? Você acha que está muito difícil você começar um podcast hoje? Eu digo, olha, não é que seja difícil, mas você tem que ter a consciência de que se você for criar um podcast hoje, diferente de 2 ou 3 anos atrás, é assim, eu vou fazer um podcast de entrevistas. Beleza, você vai falar de quê? Eu quero falar de como está o Brasil, de como está a situação do país, de uma maneira geral, da cultura, da política e tal. Beleza, mas você tem que ter a consciência de que você vai competir com o Mano Brown, você vai competir com podcasts que já estão muito grandes, com pessoas da cultura que já são muito grandes. Então, isso é diferente do que era 2 anos atrás. Você podia basicamente criar um podcast de qualquer coisa que talvez você fosse o único naquela área. Então, hoje em dia já tem muito mais gente. Então, para a gente, foi muito positivo, para mim pessoalmente e para onde eu trabalho, foi muito positivo, porque a gente vê que cada dia mais tem gente falando de áudio. E tem gente consumindo áudio. Provavelmente, se você perguntar para uma roda de amigos assim, de 10 pessoas, pelo menos, sei lá, 5, 6 vão falar, eu escuto podcast. Ou pelo menos a pessoa vai dizer, já sei o que é, mas nunca escutei. E aí você tem isso. Por exemplo, eu escuto muito podcast. Minha mulher escuta muito podcast. Os podcasts que a gente escuta, alguns são os mesmos, e alguns eu nunca ouvi falar e ela nunca ouviu falar. Porque aí você tem uma variedade tão grande de podcasts hoje em dia. Você tem assim, um podcast falando de psicologia freudiana de professores da PUC de São Paulo, sabe? Você está indo para coisas muito específicas, assim. Então, todo mundo tem ganhado voz e tem usado o podcast e os conteúdos em áudio, de uma maneira geral, como uma maneira de colocar suas ideias, de se expressar. Então, isso é muito legal. Então, mudou muito na variedade e na quantidade. Não, isso super acontece aqui em casa também. A gente é super os dois viciados em podcast, mas tem podcasts que eu ouço que ele nunca ouviu falar, nem sabe o que é, e outros que eu vejo ele ouvindo e falo, meu Deus, o que você está ouvindo? Que é o que você falou, é uma vasta gama de possibilidades e interesses, assim, né, que às vezes eles se cruzam e às vezes não, porque é muita coisa, é um mundo inteiro que está ali naquele... No seu ouvido, né? Várias oportunidades que você pode ter ali. E aí, queria te perguntar se você tem algum projeto, assim, que foi muito legal, ou que tem uma história engraçada, qualquer coisa que você... Algum projeto que você tenha realizado que você queira compartilhar. Tem dois. Um, pelo tamanho e pela complexidade que foi. A gente produziu no Brasil todos os livros do Harry Potter. Então, são 7 livros da saga de Harry Potter.
E aí existem algumas particularidades, assim. Primeiro que o Brasil é um dos grandes, se não me engano, é o segundo país com mais fãs de Harry Potter, com o maior fandom de Harry Potter no mundo. Então, a Pottermore, que é a empresa... Faço parte do fandom. Então, a Pottermore, que é a empresa da JK, que cuida dos direitos de livros e áudio e tal, é super cuidadosa com o Brasil, porque ela sabe o tamanho do fandom no Brasil. Então, teve toda essa questão. E aí, a gente escalou, depois foi um cast muito grande. E aí, no fim, foi escalado o Ícaro Silva, que é um ator incrível, e que foi muito representativo, porque foi o primeiro narrador negro de Harry Potter. Negro e LGBT. Então, foi muito legal, foi um trabalhão assim, gigante. O Ícaro ficou quase um ano com a gente, assim, gravando toda semana. São mais de 300 horas de conteúdo. E o mais maluco de tudo isso é, são mais de 300 personagens. E o Ícaro fez uma voz para cada personagem. Isso é muito maluco, assim. Para quem não teve a oportunidade de ouvir, vai lá no aplicativo da Storytel, vai no site e vocês vão poder... No site você consegue ouvir um trechinho, assim, de cada um dos livros. Mais ou menos 2-3 minutos. Mas se você fosse, né, já da Storytel, enfim, entrar na Storytel, você consegue ouvir todos os conteúdos. E é maluco, assim, o que ele conseguiu fazer, assim. É genial, porque ele conta a história de uma maneira absurdamente incrível, assim. Então, esse foi muito legal pelo tamanho, pela complexidade, por ser Harry Potter e tal. E um outro que a gente fez esse ano que me marcou muito, que eu gosto muito, é um chamado Rainhas da Noite. Ele é uma série original da Storytel. E ele conta a história de três mulheres trans que viveram no centro de São Paulo entre a década de 70 e 80. E que viviam no centro de São Paulo naquela época, cercadas por um monte de questões de violência, de prostituição, de drogas, de um monte de dificuldades. E no fim eram só três mulheres querendo... conquistar o espaço delas ali e viver a identidade delas, viver a cidadania delas e se inserir no mundo. E aí foi muito legal porque a gente trouxe a Renata Carvalho, que é uma atriz trans, super legal, que ficou super conhecida porque ela fez uma peça de teatro chamada O Evangelho Segundo Jesus Cristo, a Rainha do Céu, e ela acabou de ir para Paris, encenou essa peça lá e foi ovacionada e tal. Então foi muito legal, foi muito representativo. E a gente teve essa conversa dentro da Storytel, assim, do quanto a gente não está acostumado a ouvir, em todos os sentidos, mas, nesse caso, ouvir mesmo a voz de pessoas trans, assim. Então, a primeira vez que a gente ouviu a voz da Renata foi uma coisa incomum para a gente falou, bom, é um timbre diferente, não é uma voz absolutamente feminina, da maneira como a gente se acostumou a ouvir, também não é uma voz absolutamente masculina, e a gente começou a pensar, putz, o quanto é importante a gente conseguir ajudar essas histórias a serem contadas e trazer uma narradora trans para fazer esse projeto e tal. Então, esse projeto foi muito legal também. E é super interessante, a história é super interessante, foi escrita pelo Chico Felitti, que é um jornalista bem conhecido. Então, é um projeto que marcou bem esse ano também, foi bem legal. Muito legal, André. André, eu vou te sugerir uma pausa de 5 minutos para a gente falar com ele sobre o curso e a gente volta no segundo momento. Bem maravilhinho. Galera, eu já chamo o André de volta aqui. Eu só queria colocar, a gente sempre tem feito esse quiz para a gente se manter ligado aqui com a gente. Então, vamos lá. Eu peguei uma resposta lá do André do comecinho. Onde começa o trabalho de um profissional como o André? Então... Ele falou lá no comecinho, A, produzindo artistas, B, com a aquisição do conteúdo em áudio, ou C, com a ideia do podcast. Quem tiver aí com a gente responde no chat. E enquanto vocês respondem, lembrando aqui do nosso mercado, a gente jogou aí no Google, fez uma pesquisa. Uma pesquisa rápida já traz e aponta o crescimento, por exemplo, do Spotify, enfim, dos podcasts, então é um mercado super aquecido, um mercado também que você pode conquistar um salário inicial, na verdade esse salário do Glassdoor é inicial, você pode aumentar muito, mas um salário inicial de R$ 2.030, e também conquistar essas habilidades que a gente falou lá no começo. É uma lista longa, a gente sabe que vocês conseguiriam isso ao longo da vida de vocês individualmente, mas a nossa ideia é esquematizar isso em um só curso e você já sair daqui pronto para conquistar aquele mercado, o salário e essas habilidades. Então, nesse curso de produção de conteúdo em áudio, o que vocês vão aprender? Vocês vão aprender a criar narrativas e roteiros para audiolivros, podcasts e audiodramas,
Vocês vão aprender e descobrir técnicas e estratégias para dar vida para os programas de áudio. Vão entender um pouco como escalar a sua produção e dominar as principais etapas da pré e da pós-produção. Bem importante, né? O André falou um pouco sobre isso. Vocês também vão descobrir como traçar estratégias para angariar anunciantes e monetizar os seus programas. Outra coisa bem importante. Vão aprender a planejar uma produção de áudio completa, desde a criação do formato do conteúdo até a venda. E também vão aprender como se desenvolver, trabalhar e conquistar oportunidades nesse mercado de trabalho. Então, gente, é um curso bem completo. São mais de 24 horas de videoaula. Você vai progredindo a cada atividade desenvolvida, sempre com a supervisão dos nossos tutores, que são grandes profissionais do mercado. E todas as aulas foram desenvolvidas e filmadas pelo próprio André. Como eu já falei aqui, a biografia do André, vocês já tiveram a oportunidade de conhecer ele. Então, eu acho que é um curso muito, muito, muito interessante para quem está afim de trocar de carreira ou começar uma nova carreira. E aí, a gente também tem aquela rotina do curso que a gente tinha comentado com vocês. Na rotina do curso, vocês fazem o curso no tempo de vocês, isso que é o legal do EBAC, o nosso diferencial. Então, vocês podem fazer pelo computador, pelo tablet, pelo celular, no momento que você achar mais propício. Tem gente que funciona de manhã, na madrugada, à noite, no tempo de vocês, mas comprou o curso, você tem até 2 anos para completar. E, ao final, você sai com um projeto para consolidar o seu conhecimento adquirido e uma grande oportunidade para você enriquecer o seu portfólio. A gente ainda não tem trabalhos finais desse curso, porque a gente ainda não chegou ao final do curso, André, não chegou nenhum aluno até o final do curso, mas eu trouxe aí exemplos, por exemplo, de portfólio do design gráfico, que é um curso que a gente tem aqui. Então, eles desenvolvem o projeto e depois já colocam no portfólio, já sai com isso para o mercado de trabalho. Para quem está aqui hoje, a gente está dando esse super desconto. Então, a gente está tirando o curso hoje por 50% de desconto, um curso de R$ 3.650, que sai por R$ 1.825, apenas para quem está participando da maratona. Desconto exclusivo para quem está aqui. E quando você compra o curso, você tem acesso ao nosso centro de carreiras. Ele te oferece suporte para escrever seu currículo, se preparar para a entrevista, para, de fato, entrar no mercado de trabalho. E a gente sabe que não está fácil para ninguém. Então, para quem está aqui também, a gente está dando a oportunidade de parcelar esse valor em 12 vezes sem juros. Aproveitem essa oportunidade, é só para quem está aqui. Também lembrando que se você clicar no botão aí, garante seu desconto, ele não descreve automaticamente. Então, pode clicar tranquilo, ele só vai colocar vocês em contato com a nossa equipe, garantir que vocês consigam tirar todas as dúvidas de vocês antes de tomar qualquer decisão. Então, fica tranquilo, clica, garante seu desconto. Eu vou só mostrar para vocês, antes de chamar o André de volta, como de fato não é pegadinha, vocês não vão ser inscritos automaticamente, porque às vezes a gente fica com medo de garantir o nosso desconto, mas aí, ó, você clica, vai abrir essa página com o desconto que eu falei para vocês, você dá inscreva-se aqui, e aí você coloca o seu nome em um e-mail, né? Então, por exemplo, vou colocar um e-mail aqui. Eu viro o terror das vendas, porque eu fico colocando e-mails aleatórios aqui, mas já avisei eles que sou eu que faço isso. E aí você dá inscreva-se e vai abrir essa página para vocês, vai colocar vocês em contato com a nossa equipe. Se você realmente estiver seguro de comprar o curso, aí sim você vem e finaliza a matrícula. Acho que é isso por esse primeiro momento, eu já vou dar mais informações, mas vou chamar o André de volta para um próximo bloco de perguntas aqui. Vamos lá. O nosso próximo bloco de perguntas, eu queria te perguntar uma coisa que... Antes de entrar no próximo bloco, eu fiquei com uma dúvida, e aí eu queria Sim. te perguntar. Eu queria te perguntar um pouco sobre a monetização. Por quê? Porque a gente está muito acostumado ao Spotify, né? Por exemplo, sei lá, ou alguma plataforma de áudio que você tem a possibilidade de pagar, mas você tem a possibilidade de ouvir de graça. Principalmente os podcasts, né? Música, normalmente, você tem que pagar, enfim, mas podcast você ouve de graça. E aí, como é que você monetiza isso? Eu vi que o Storytelling, ele tem lá um plano mensal, como do Spotify, mas como eu fiquei na dúvida, como é que a gente ganha dinheiro com isso? Basicamente, a pergunta é isso. Bom, do lado do profissional, você vai ganhar dinheiro de várias maneiras. Tanto sendo um funcionário de uma plataforma ou de uma empresa que trabalha com áudio, quanto, por exemplo, os narradores, no caso da Storytel, não posso falar por todas as empresas do mercado, mas no caso da Storytel, você recebe por hora. Quando você trabalha com narração, e aí tem um tipo de remuneração também para quando você edita, revisa os conteúdos. Mas falando especificamente de podcasts, no caso da Storytel, como a gente só tem um plano pago,
todo o conteúdo que é consumido na Storytel é remunerado para o dono do conteúdo, o criador do conteúdo, ou no caso, por exemplo, uma editora que tem os direitos sobre aquele livro, o autor e tal. No caso de podcast, até este momento que estamos falando, porque tudo pode mudar, você não recebe, por exemplo, numa plataforma como Spotify, você não recebe pelo consumo do conteúdo, mas você é livre para colocar propaganda ali dentro. Então, da mesma maneira que o Spotify não te paga pelo conteúdo, pela audiência que você tem ali dentro, ele também não é remunerado por uma possível propaganda que você trabalha ali dentro. Então, hoje, os podcasts ainda trabalham muito, duas grandes maneiras, na verdade. Os podcasts trabalham muito com propaganda e trabalham muito com o que a gente chama de... não sei se daria para chamar de patrocínio, mas é um suporte dos ouvintes. Então, tem muitos podcasts hoje que trabalham com uma assinatura bem pequena. Assim, tem podcasts que trabalham com assinatura de R$2 por mês, R$5 por mês, R$10 por mês, que nada mais é do que, se você ouve o podcast, você gosta daquele conteúdo, você ajuda financeiramente, mensalmente, com um valor, que normalmente é um valor baixo, mais barato que uma assinatura de streaming, para que aquele podcast possa se sustentar. Às vezes é simplesmente para pagar os custos técnicos de edição, de produção, aluguel de estúdio, equipamento e tal. E às vezes não, às vezes já é muito maior que isso. Tem podcasts já que ganham muito dinheiro, tanto com propaganda, quanto com essas assinaturas, com esses grupos fechados de assinatura. Aí varia um pouco de cada um deles. Mas você pode ter tanto remunerado pela plataforma quanto por anunciantes. Se você for um profissional, você pode ser remunerado pelo trabalho que você faz, por demanda, ou você pode ser um funcionário, enfim, com um emprego mesmo, remunerado ali. Você mostrou os dados de mercado, sem querer prometer nada para ninguém, mas aquele salário inicial é bem inicial mesmo. Assim, bem, eu falei, você viu que eu fiz. É bem isso, inicial, né? Mesmo. A gente já vê números bem mais interessantes do que esse. E quando você falou de mercado, tem dados muito interessantes. Assim, o consumo de podcast no Brasil, segundo o próprio Spotify, cresceu de 2019 para 2020, comparado com 2019, cresceu 330%. Isso antes da pandemia, agora os números são maiores ainda. O Spotify divulgou um número esse ano de que o Brasil já é, para eles, e aí para eles significa basicamente para o mercado inteiro, porque em termos de podcast o Spotify é muito grande, já é um país com o maior número de consumo de horas de podcast no mundo inteiro. De todos os países que o Spotify opera, o Brasil é o país onde se consome mais horas de podcast no mundo todo, mais que os Estados Unidos, inclusive. E aí, um outro número interessante é, na plataforma da Storytel, só esse ano, se a gente pegar o consumo, comparar o ano passado, esse ano com o ano passado, a gente quadruplicou o consumo. Ou seja, as pessoas consumiram 4 vezes mais, 400% a mais do que elas consumiram ano passado. E só de uma categoria, que é uma categoria que a gente tem bastante conteúdo, que é a categoria de fantasia, porque a gente tem, aí entra o Harry Potter, mas a gente tem uma parceria com o Jovem Nerd, então a gente tem muito conteúdo geek, muito conteúdo de ficção científica e tal. Só desta categoria, de janeiro a setembro, foram ouvidas mais de 700 mil horas de conteúdo. Então, e aí a gente está falando de um formato que ainda, eu tô falando aqui especificamente mais de audiobook, ou seja, é o formato que nem é o formato ainda maior como é o podcast. Então, assim, pensando que é um conteúdo que cresceu mais nos últimos 2 anos, é uma indústria muito promissora, mas não só promissora, como é uma indústria que já está acontecendo, assim, as coisas já estão acontecendo muito. Por isso que eu acho que foi exatamente o momento certo da gente lançar esse curso, porque é uma indústria que já tem o suficiente para você trabalhar, já tem demanda, já tem trabalho para ser feito, mas também é um estágio muito legal para você entrar na indústria, porque você tem a chance de realmente ter relevância dentro dela, porque você está pegando essa indústria no momento que ela ainda não está saturada, que ela não está sobrando, não está com profissionais sobrando. Pelo contrário, é uma indústria que está demandando profissionais. Perfeito, perfeito. Achei ótima essa dica, inclusive. E aí eu queria pedir mais uma dica para você, na verdade uma pergunta. Sim. Eu acho um mercado muito dinâmico, assim, um mercado que muda o tempo todo. E aí a minha pergunta é, como é que a gente fica antenado nas novas tendências? Como é que você descobre as novas tendências se me parece que muda todo dia, sabe?
Eu te diria que muda todo dia, mas eu te diria que muda bastante, assim. Mas é interessante porque no fundo, a gente não está falando de nada novo. E a gente fala isso, eu falo isso muito no curso. O áudio é a voz, principalmente, é o primeiro formato de transmissão de conhecimento da história de nós como seres humanos. Então, no fundo, a gente está falando nada de novo, assim. Isso, o áudio começou lá atrás, com os anciões que contavam as histórias nas tribos, e aí essas histórias eram contadas por outras pessoas. Então, ele foi a primeira maneira de tanto de transmitir conhecimento como de expandir conhecimento. E aí depois veio o rádio, e o rádio, a gente talvez não se lembre tanto disso, porque a gente já está tão acostumado com a TV, mas na década de 30 no Brasil, que foi considerada a era de ouro do rádio, as pessoas se juntavam na sala das casas para ouvir rádio novela. Que é a novela que a gente conhece hoje, a novela principalmente da Globo, e, enfim, da Record, da SBT, mas o que a gente conheceu, cresceu como novela, é nada mais é do que uma filha da radionovela, que era uma novela ali ouvida com vários atores, com cenário, com música. No curso até tem uma aula que eu falo sobre radionovela, e eu coloquei um vídeo mostrando, tanto para ouvir um trecho de uma rádio novela, quanto um vídeo de um estúdio de rádio novela, de como era fazer isso. Porque imagina que antigamente você não tinha, você não conseguia ir na internet, por exemplo, e pegar, eu quero um efeito de porta batendo. Isso não existia. Então, os estúdios eram muito grandes e, literalmente, as pessoas iam lá, tinham portas que abriam e fechavam, tinham barulho, tem eles batendo assim, fazendo barulho de cavalo passando. Então, o áudio não é novo. O que mudou muito nos últimos anos, e principalmente nos últimos 3, 4 anos, são duas grandes variáveis: a possibilidade de distribuição desse conteúdo, os aplicativos, o streaming, a internet, a facilidade de você gravar um conteúdo, você subir numa plataforma, você ganhar voz com isso, e a maneira de você consumir isso. Então, por exemplo, o Brasil teve uma iniciativa de audiobooks na década de 90, final da década de 90, começo dos anos 2000, que eram audiobooks em CD. Então, assim, era super burocrático de consumir aquilo. Porque vamos supor que você tivesse um carro, aí você colocava no carro o CD, começava a ouvir. Aí você fala, putz, está interessante, vou chegar em casa e vou cozinhar, vou botar ali no meu, na época, no meu microsystem para ouvir esse CD. Você tinha que lembrar em que capítulo você parou, se tivesse no meio do capítulo, você tinha que avançar devagar para ver onde você estava e tal. Então, era super burocrático, era super difícil de comercializar isso, porque você tinha que, putz, quantos CDs eu imprimo, quantos CDs eu gravo de audiobook para colocar numa loja? Então, os aplicativos mudaram muito isso. Mudaram, assim, drasticamente isso. Hoje em dia, você tem um aplicativo, você pausa, depois você entra, ele está onde você estava, e você consome de novo, você põe fone de ouvido, você tira fone de ouvido, põe numa caixa, põe no carro e tal. Então, apesar da gente estar falando de algo que é a primeira maneira de transmitir conhecimento, mudou-se muita coisa. E eu acho que a primeira maneira de você se manter antenado é você consumir esse conteúdo. Assim, se você quer ser um podcaster, consuma podcast. Se você quer ser um narrador, consuma conteúdos em áudio. Se você quer divulgar conteúdos em áudio, trabalhar com marketing em cima disso, veja como isso está sendo feito. Isso hoje em dia é muito fácil, está tudo muito disponível. Mesmo que você diga, beleza, mas eu não quero assinar todas as plataformas. Mas, por exemplo, você tem o Spotify, que é uma plataforma gratuita, você consegue a Storytel. Eu até vi um tweet essa semana, a gente fez uma mudança de preço, a gente diminuiu quase 50% a assinatura da Storytel em 1º de dezembro. Não como uma promoção, mas como um preço mesmo. E aí eu vi um tweet, a pessoa dizendo, agora eu vou assinar a Storytel, porque são dois pastéis e uma Coca-Cola. Então, você consegue ter acesso muito fácil a conteúdos em áudio. Você consegue entrar no Instagram, no Facebook, de todas as plataformas, ver como elas estão fazendo, ver como elas estão divulgando. Você consegue entrar no YouTube, assistir os podcasts. Isso é uma coisa até meio polêmico, eu estava falando isso ontem numa outra live, de que se esses podcasts que estão no YouTube são podcasts, ou para mim eles são muito mais do que um vídeo de YouTube com cenário de áudio, mas não são exatamente um produto em áudio. Mas eles estão ali. Então, a primeira e talvez mais completa maneira de você se manter atualizado é você consumir esse conteúdo. Assim, se você consumir conteúdo em áudio, se você consumir podcast, se você estiver acompanhando o que a indústria está fazendo,
você vai conseguir se manter atualizado. E, obviamente, um curso como esse que a gente tem na EBAC também é super bom, porque vai te dar não só essa atualização sobre a indústria, mas vai te dar ferramentas para você poder ou entrar na indústria para trabalhar nela ou se aperfeiçoar, caso você já esteja trabalhando dentro da indústria do áudio. Perfeito, perfeita resposta. Estamos chegando ao fim. Tem duas perguntas aqui no chat. Tá bom. Na verdade, tem mais. Vamos lá. A primeira é da Carmen, ela que eu te falei que já é aluna do curso. Sim. A primeira, ela fez uma pergunta bem específica, que ela está perguntando que quem corrigiu os exercícios dela foi o Pedro Silva, e ela está perguntando se você conhece ele. E se você conhece ele, se você pode falar um pouco sobre ele. Não conheço, Pedro. Não conheço. Conhece. Não tive a oportunidade ainda de conhecer, não. Não, porque até porque a EBAC está em São Paulo, eu fui para São Paulo para gravar o curso, mas eu moro em Florianópolis, então, enfim, com toda essa função de Covid, ainda não tive a oportunidade de conhecer todo mundo. A maioria da galera da EBAC eu conheci pela tela. Sucesso. E aí ela também está perguntando se um autor de audiodrama ele consegue migrar de uma plataforma para outra. Então, por exemplo, tem um audiodrama e eu estou numa plataforma e eu quero ir para outra. Como é que funciona isso? Isso vai depender muito, aí é uma questão mais jurídica do que especificamente de conteúdo. Vou tentar responder de uma maneira não tão técnica e rápida. Depende do tipo de contrato que você fizer com a plataforma. Isso é uma coisa que a gente fala no curso bastante. Quando você for negociar esse conteúdo, você tem que ter uma... E a gente tem uma aula especificamente sobre isso, sobre as questões jurídicas de conteúdo, de direitos autorais, porque aí vai depender se você fez um contrato de exclusividade com aquela plataforma, e aí os contratos de exclusividade têm prós e têm contras, ou se você que, por exemplo, investiu naquele conteúdo e você vai, através de uma agência ou através mesmo de uma plataforma, distribuir esse conteúdo em vários lugares. Então, a possibilidade existe. Vai depender da maneira como você, dono do conteúdo, ou como dono do conteúdo, negociou, com essa plataforma onde o conteúdo já está. Perfeito, perfeito. E aí a próxima pergunta era também a minha próxima pergunta, né? Que eu ia te pedir dicas para quem quer entrar nessa área. E aí o Rafael Lino, ele falou no chat, queria saber do professor quais dicas ele daria para quem quer entrar no mercado de produção de audiolivros. Então eu vou fazer as duas perguntas, acho que no mercado de produção de audiolivro e no mercado de maneira geral. Quais as dicas que você daria, além de fazer o curso, né? Eu sempre falo isso, Claro, o curso faça o eu tenho que curso. falar. Olha, eu acho, eu volto de novo naquela dica de consumir conteúdo. Eu acho que não existe uma maneira melhor de você trabalhar numa área se você não consome aquele conteúdo, não tem ideia de como aquele conteúdo tá sendo feito. A gente adora, por exemplo, quando a gente recebe um projeto de conteúdo da Storytel. E a pessoa que manda o projeto diz: olha, eu conheço a Storytel, sei que vocês são mais focados nesse tipo de conteúdo aqui, então esse conteúdo aqui eu entendo que encaixa. Porque cada plataforma, falando de plataformas um pouco, cada plataforma tem a sua personalidade. E aí, usando, por exemplo, um exemplo do vídeo, que são plataformas que todo mundo conhece mais. A gente já sabe, depois de algum tempo, que, por exemplo, a HBO é muito focada na qualidade do conteúdo que eles fazem. Então, você sabe que, mesmo se você não gostar do aplicativo da HBO, e eu já ouvi isso de muita gente, infelizmente, você sabe que que o conteúdo da HBO é muito bom. Você sabe que quando você entra na Prime Video da Amazon, por exemplo, eles têm muitos, muitos conteúdos de ação, de guerra, de violência, de aventura. Então, cada plataforma vai tendo a sua personalidade. O Globoplay, por exemplo, é um streaming muito focado em novela. Então, falando, por exemplo, de novela, não adianta você ir para uma plataforma que não tem novela e oferecer um projeto de novela, porque aquilo não tem conexão nenhuma com a plataforma. Então, acho que é muito de você conhecer, e aí eu não sei exatamente em que área ele está querendo entrar, mas assim, se você está querendo entrar como numa área mais de criação de conteúdo, vale a pena você exercitar isso, você criar conteúdos, você começar a trabalhar com isso, você começar a estar próximo. Tem muitas editoras trabalhando com conteúdo em áudio e não é difícil de achar isso. Você começar a apresentar os projetos para as plataformas, você de repente, vamos supor, se você tem uma ideia de um podcast, começa a gravar, faz um primeiro, faz um piloto, você vai começar a entender, porque uma coisa é você ter uma ideia no papel, dizer: ah, eu quero fazer um podcast aqui sobre, sei lá, mecânica de carro.
Outra coisa é você começar a gravar e dizer, putz, mas olha, ficou muito longo, ficou muito curto. Acho que eu preciso criar um outro tema aqui e tal. Então, tem muito dessa prática quando você está falando da criação do conteúdo. Se você está falando de produção, vai depender um pouco do que você quer. Se você quer trabalhar com a voz, você precisa ter alguns mínimos cuidados de bom senso com a voz, assim. Então, você pode gravar alguns testes. A gente, por exemplo, no caso da Storytel, a gente sempre pede para os narradores mandarem um teste de um texto qualquer que eles queiram, que eles tenham escolhido, de ficção, ou seja, uma história inventada, uma história que não, por exemplo, Harry Potter, e um conteúdo de não ficção. Então, grava um trecho de uma biografia que você goste, por exemplo, com a sua voz. E aí não precisa ser nada muito técnico, pode ser no seu celular, porque a ideia é mais entender essa voz, é mais entender se essa voz se encaixa mais, por exemplo, no conteúdo de ficção e de não ficção. E a partir daí você vai começar a trabalhar nessa área. Se você já trabalha com marketing, você pode tanto ir para as plataformas, procurar as plataformas, todas as plataformas, principalmente as internacionais, a Storytel, Spotify, não sei se a Globoplay tem isso, mas a Amazon também tem. Todas elas têm sites com as vagas que estão abertas. Então, você pode ir ali e ver, por exemplo, o Spotify está com uma vaga de produtor de podcast no Brasil. Não sei se essa vaga está lá, tá? Estou só chutando aqui. Mas o Spotify está com essa vaga. Ou o Spotify está com uma vaga de coordenador de marketing para rede social. Então, tem isso é aberto. Todos eles têm esses sites disponíveis. Se você entrar no site do Spotify, no site da Storytel, no site da Amazon, todos eles têm. Então, você tem essas possibilidades de começar. E se você já está na área, se você já está trabalhando com isso, faz contatos. Então, por exemplo, tem muitos estúdios, e aí isso é fácil. Uma googada que você dá, você coloca ali, estúdios de áudio em São Paulo, por exemplo, se você é de São Paulo. Tem muitos estúdios trabalhando. Liga lá, fala, olha, eu queria começar a trabalhar, vocês têm vaga para revisor, vocês têm vaga para editor, vocês têm vaga, posso fazer um teste de voz? Existe muita demanda, tem muita gente procurando esses profissionais. Então, vale muito a pena você ir mesmo, assim, e se colocar no mercado, e é muito fácil de achar essas possibilidades. Perfeito, André, perfeito. Muita coisa mesmo, acho que é bem importante isso que você está trocando com a gente. E aí, para encerrar mesmo as nossas perguntas, eu queria... uma pergunta bem simples também. Queria te perguntar como é que, para eu entrar nessa área, se eu preciso de um portfólio, se você acha que é muito necessário um portfólio, e se sim, como construí-lo, assim, o que é o básico que tem que ter um portfólio? Por exemplo, para mim, como atriz, você mesmo estava falando, eu tenho que fazer teste de voz, esse é meu portfólio, vou dar um portfólio de voz. Mas assim, eu estou perguntando em outro sentido, para ser um produtor de conteúdo em áudio mesmo, assim, o que eu... Sim. Como é o meu portfólio, sabe? Sim. Bom, é isso. Se você for trabalhar com voz, a gente vai precisar ter alguns exemplos de como você usa a sua voz. Como é você lendo uma história. Se você quer trabalhar mais com a parte de criação, você tem que começar... E aí, dentro da criação, você tem várias possibilidades. Porque você fala, não, eu quero começar a escrever para áudio. Então, você vai ter que começar, literalmente, a escrever, a fazer essas histórias, e começar a mandar para as plataformas, todas as plataformas também de áudio, e todas as produtoras de podcast, todas as agências de podcast, recebem projetos. Então, se você quer começar a ser um roteirista de podcast, por exemplo, começa a criar isso, começa a colocar suas ideias no papel e começa a mandar isso para as empresas. Cada uma tem uma política de como vai responder isso, depende muito de como cada uma trata isso. Mas aí elas vão começar a te responder e dizer, olha, essa ideia aqui é muito legal, mas acho que poderia melhorar aqui. Ou não, vem aqui fazer uma reunião com a gente gostou muito dessa ideia, vamos trabalhar essa ideia. Então, é muito essa mão na massa, assim. Quando você fala de marketing e de comunicação, por exemplo, aí vai depender. Se você está trabalhando dentro de uma agência e essa agência, de repente, ganha uma conta de uma plataforma, aí é você começar a tentar trabalhar com essa conta. Se você... por exemplo, um influenciador e quer começar a trabalhar divulgando conteúdos em áudio, começa também a conversar com as plataformas. A gente, por exemplo, está sempre buscando influenciadores para trabalhar com a gente para divulgar os conteúdos. Então, acho que as melhores dicas são mão na massa e cara de pau. Porque como é uma indústria nova, relativamente nova, está todo mundo precisando de profissionais. E nem sempre esses profissionais estão tão claros para a gente que está nas plataformas ou que está nas produtoras e tal, onde esses profissionais estão.
Então, é muito interessante começar a receber esses profissionais. E óbvio que um curso como esse da EBAC ajuda muito, até para quem for receber depois dizer, putz, as pessoas já têm um conhecimento da área. Então, com certeza, você vai sair na frente de quem está simplesmente começando. André, muito obrigada. Muito esclarecedor, assim, as coisas que você nos contou e dividiu com a gente. Eu te agradeço por aceitar esse convite da EBAC. Imagina. Além do curso, que eu acho que é muito legal, de aceitar de fazer assim no ao vivo com a gente. Espero que você retorne em algum próximo momento. Sim. E é isso, muito obrigada. Obrigada mesmo. Imagina. Obrigado a vocês. Valeu. Eu fico com eles mais 5 minutos para divulgar algumas coisas para eles, mas tá. A gente se vê numa próxima vez. André, obrigada. Valeu. Tchau, tchau. Pessoal, lembrando aqui vocês do nosso termômetro aqui, sempre para saber como que está sendo esses webinars para vocês, para que a gente possa entregar um conteúdo de qualidade. Então, coloquem aí de 1 a 10 o quanto foi bacana, o quanto você amou essa maratona, tudo sobre áudio, para que a gente consiga voltar com conteúdos bem aprofundados, incríveis, bacanas para vocês. Lembrando aqui, quem não clicou, pode clicar e garantir o seu desconto. É a última oportunidade, assim que a gente encerrar aqui, encerra também o desconto no curso. Deixe também os contatos da nossa equipe, canais de comunicação, você pode mandar dúvidas, perguntas a qualquer momento que você quiser. Lembre também do acesso ao nosso blog, gente, importante, tem várias informações bacanas lá, então quem quiser acessar ebaconline.com.br/blog. Carmen colocou a nota aí, muito obrigada, Carmen, pelo feedback, obrigada mesmo, muito importante para a gente. Depoimento dos nossos alunos, a própria Carmen deu depoimento hoje aí, dizendo que ela está fazendo curso e é maravilhoso, então acho que nada melhor do que um depoimento ao vivo aí, para a gente garantir que os cursos da EBAC são muito bons, confia e vem com a gente. E hoje, gente, eu prometi para vocês que quem estivesse com a gente até agora, a gente ofereceria um presente para vocês, algumas referências que a gente juntou aqui em Sound Design. Então, eu vou colocar aí para vocês um link de Drive. Nesse link, vocês sobem e baixam o PDF. Tem lá uma seleção da EBAC com as melhores referências em sound design. Enquanto vocês estão pegando o link aí, eu vou compartilhar com vocês a nossa landing page do curso, para vocês conhecerem um pouquinho mais. Então, só um minutinho aqui. Vamos lá. O curso de produção de conteúdo em áudio é dado pelo André, então tá aí a nossa landing page, tem algumas informações, o que você vai aprender, o professor, o programa do curso, tem aqui uns trabalhos de projetos do André, que é legal de vocês verem também. Acho que tem bastante coisa, eu vou deixar o link aí também no chat. Coloquei aí. E também mostrar para vocês, para quem não viu, para quem não estava com a gente anteontem e ontem, como é por dentro do nosso sistema de ensino. Então, quem tem dúvidas de fazer um curso online, é difícil, não vou conseguir, será que, né, às vezes parece que é contraintuitivo. Não é, o nosso site é super fácil, a nossa plataforma é essa aqui, tá tudo muito fácil para vocês, é muito intuitivo. Então, você entra, por exemplo, aqui, tem os módulos, tem a parte para você conversar com os tutores, tem o fórum, as partes para você enviar exercício, para você baixar PDF, para você assistir o vídeo. É muito bacana e muito fácil a plataforma. Eu agradeço quem ficou comigo até hoje, quinta-feira, quem acompanhou essa maratona, essa primeira maratona que debate tudo sobre áudio. Conto com vocês para as próximas. Um beijo grande e até mais. Boa noite, gente.